a mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer a videoaula da música. Eu não sei o nome da música, é um dobrado aqui de músicas alemã, né? Mas é uma música bastante conhecida, a gente toca muito, né? Eu toquei muito em baile essa música, né? E teve um amigo aí que pediu pra fazer, né? E eu fiz ela aqui bem legal aqui pra vocês tocar. Vocês podem usar mesmo pra tocar em baile, que ela tem uma animação bem legal, né? É bem tranquilo para tocar, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música ela é feita no tom aqui de Mi maior. Não sei se é o tom original, mas como é música tocada, né? Não quer dizer muito como é feito no teclado. Se fosse em trompete ou outro instrumento, talvez exigiria um bemol, né? Mas o teclado pode fazer em Mi tranquilo, tá? Então ela começa aqui, ó. Eu uso aqui um ritmo que tem um trompete contra aqui, ó. Tá, então ele já vem junto gravado no ritmo, aí fica fácil de fazer, não precisa, senão não dá tempo de você fazer esse contratempo aqui. Então vamos lá, bem devagarinho aqui. A parte do acordeão, que depois repete no trompete também. Volta para esse aqui para entrar naquela outra parte que a gente começou, tá? Claro que essa parte de acordeão é feito no acordeão primeiro, depois ela muda para o trompete e faz a mesma coisa, né? A mesma, no final do trompete aí que ele faz aquele, e aí ele faz aquela primeira parte novo. Então são duas partes que tem na música, né? Duas partes sempre vão se repetindo. A segunda, então, uma vez é feito com o acordeão, outra vez com o trompete. A mão esquerda aqui já deu pra ver que são só duas notas, né? Sim. E tranquilo. E esse ritmo com o trompete junto, ó, quem já adquiriu o nosso pacote de ritmo, já com certeza tem esse ritmo aqui. Quando tem aquele pacote com as quatro marchinhas, no lado D, aqui tem essa marchinha aqui, tá ok? Então, tranquilo. Então, dá pra entender aqui, dá pra pegar mais ou menos como é que funciona, né? É uma música bem animada pra bailão, assim. Você pode repetir ela várias vezes, como ela é curtinha, né? Tem que repetir ela várias vezes, né? Mas fica bem legal. E tem uma parte no meio que eu costumo fazer uma paradinha. O original não tem essa paradinha tão longa, mas eu acho legal e por isso que eu faço ela aqui. Que ele tem aquela parte da voz. Aqui não dá pra ver porque tá bem no fim, ó. Tem esses. O pitch bend aqui, né? Dá pra ver só a primeira, mas na segunda aqui que você faz esse efeito aqui. Ou tem um teclado que tem só uma dessas aqui, daí você faz nela ali, tá? Faz esse efeito, dá aquela paradinha, né? Fica legal, ok? Então, essa é a videoaula de hoje.